Acorda, Maria bonita, levanta, vem fazer o café. O dia já vem raiando e a polícia já tá de pé. Aqui as margens da rodovia BR-230 Transamazônica, Boteco da Dona Maria, quilômetro 210, depois de Itaituba. Uma ponte ali, que é um rio. Aqui o boteco de Dona Maria. E aqui nosso acampamento, embaixo dessas árvores. Dormimos aqui. Dormida boa danada. De amanheceu, 6 horas da manhã. E foi aqui onde a gente passou a noite. Certo? E agora nós vamos ali no rio tomar um banho. Tomamos um banho ontem à noite lá no rio. E vamos tomar agora de novo. Vamos deixar o cafezinho ali no fogo. E daqui a pouco se preparar para poder andar mais um pouco, né? Ver se a gente atravessa a divisa hoje do Pará com o Amazonas, hein? Ver se a gente, acho que daqui a 300 quilômetros ou é 200, tem uma balsa. Aí já é a divisa de Pará e Amazonas, a gente entrar no Amazonas para ir lá pro lado do que é Apuí. Oi, Vidão. Pedi. É isso aí, gente. Vou pro rio tomar banho, viu? Valeu aí. Só no sonzinho aqui.